Oi, gente! Feliz ano novo! Vamos começar o ano de 2021 com o pé direito. Vamos fazer uma receita de mosaico de gelatina maravilhosa. Muito fácil de fazer. Além disso, estamos chegando quase nos 1000 inscritos. Falta muito pouquinho. Então, curta e compartilhe para que chegue em mais pessoas para a gente chegar nos 1000 inscritos logo, tá bom? Então, vamos para a receita. Aqui eu tenho gelatina, uma caixinha de gelatina de morango, aqui de limão e de maracujá. Aqui eu vou usar gelatina incolor para fazer o creme. O creme vai. Leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 200 ml de leite de coco. Aqui eu tenho a gelatina, gente. A gente faz conforme a descrição aqui da caixinha da gelatina, tá? 250 ml de água quente para cada gelatina e 100 ml para cada gelatina geladinha. Então, vou começar aqui. Primeiro, eu vou colocar água quente. Vou colocar aqui, vou medir aqui, ó. Deixa eu ver aqui no ml. Vou medir aqui 250. De água quente. Aqui eu coloco a gelatina. Vou mexer bem para dissolver tudo aqui, bem dissolvido, para não ficar os gruminhos lá no fundo. Ó, 100 ml de água fria, vou colocar aqui. Misturou bem, ó, não tem gruminho nenhum ali, né? Aí eu vou separar esse aqui. Vou colocar só um pouquinho e vou dissolver aqui de limão. Depois eu coloco o restante. Acho que fica mais fácil. Agora, gente, eu vou levar essa gelatina na geladeira, não é no congelador. Vou levar na geladeira até ela ficar bem firme, bem durinha. E daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. A gelatina ficou umas 3 horas na geladeira. Agora eu vou cortar ela, colocar no bol, vou bater o creme aqui. Do nosso mosaico. E primeiro eu vou derreter aqui a nossa gelatina incolor. Aqui eu tenho 24 gramas de gelatina incolor e 10 colheres de sopa de água. Vou misturar aqui e vou levar pro micro-ondas só para derreter aqui um pouquinho, tá bom? Já eu vou. Coloquei 20 segundinhos, né, a gelatina incolor no micro-ondas, deu uma derretida boa. Agora eu reservo aqui que eu vou picar aqui agora a nossa gelatina. Aí a gente vai fazendo assim, ó, que ela sai toda picadinha. Bater o creme, tá, gente? Que eu coloco leite condensado. Aqui é o creme de leite, uma caixinha do creme de leite, leite de coco. E aqui eu vou bater para dar uma misturada. Agora aqui, gente, eu misturo a gelatina.
Eu misturo o creme aqui. Dou uma leve mexida aqui. Uma leve mexida, gente. Não precisa de mexer assim muito para não desmanchar aqui a gelatina, né? Nossa, olha que creme bonito, né? Espero que vocês façam aí, gente, que vocês gostem. Entra o ano aí adoçando a vida, né, gente? Porque a gente precisa de adoçar a vida. Essa forma de silicone, eu coloquei um óleo. Pode ser qualquer óleo. Eu coloquei até óleo de cozinha aqui em volta. Escorri bem, tirei o excesso para não grudar, né? Para não ficar difícil na hora de desenformar. Pode ser óleo de coco, óleo que você estiver em casa. Mas só que tem que tirar bastante o excesso, né? Pode ser qualquer forma também, mas ela tem que estar untada. Agora aqui eu vou colocando assim, devagarinho aqui. Usa aqui, gente, o prato, porque a forma de silicone, ela é muito mole, para não ficar, eu pegar e ela ficar, né, saindo muito fora, é ruim. Aí eu pus no prato para dar mais firmeza. Agora aqui, eu vou tampar com papel filme, porque eu vou deixar de um dia para o outro, porque aqui na minha casa já tá tarde, já é 5 e pouco. Eu vou terminar de gravar no outro dia, então eu vou deixar de um dia para o outro, que vai ficar melhor ainda. Bem tampadinho. Vou deixar na geladeira, não é no congelador, e amanhã eu volto para mostrar para vocês, tá bom? Oi, gente! Aqui já é outro dia. Nosso mosaico de gelatina ficou pronto. De um dia para o outro é melhor ainda. Não corre o risco dela, né, arriar. Então aqui, ó, vou mostrar aqui de pertinho como ficou essa forma de gelatina, de silicone. Ela facilita muito na hora de desenformar, né, nossa sobremesa. Eu vou tentar ir tirando aqui dos lados assim, porque para entrar um arzinho, ó, fazer assim, entra um arzinho aqui dentro, para ela soltar fácil. Ai, Senhor! Ui! Ui, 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 ui! Jesus! Soltou, gente, olha, graças a Deus! Que lindo! Eu vou partir. Tcharam. Provar essa delícia. Olha, gente, que cremosidade! Olha! Gente, é levinho, não fica muito doce. Muito, muito levinho. Muito cremoso. Suave. Olha, e fica uma sobremesa bonita, né? Não dá vontade de parar de comer, gente. Essa foi minha receita de hoje, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Faz um comentário, compartilhe essa receita. Se inscreva no canal, seja membro e seja muito bem-vindo aqui, tá bom, gente? Bom, eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Beijo. Tchau.